Olá, boa tarde a todos. Como é que vocês estão? Espero que tenham passado uma boa semana, aí mais uma vez aí de quarentena. Espero que vocês estejam bem, que estejam curtindo esse momento com seus familiares, que estejam estudando bastante. Eu peço desculpas por ter entrado um pouco mais tarde hoje, a gente teve um problema, um problema técnico. Do nada o Zoom parou de funcionar, mas estamos de volta. É, muito obrigada por estarem assistindo, obrigada por serem fiéis né, ao curso, que acontece então todos os sábados às duas horas, e semana passada teve uma solicitação, me falaram um pouco para comentar sobre os, um, o tipos de certificados de inglês, né? Então eu separei aqui no comecinho da aula, antes a gente entrar na aula 8 na lesson 8 sobre o tipo de certificado que são os mais comuns, né? E os mais usados, seja pelo mercado de trabalho, seja pelas instituições de ensino. Então, aqui nós temos quatro, que são os principais é, certificados. O primeiro é o International English Language Testing System, que a gente chama de IELTS. Depois eu vou explicar melhor esses três primeiros, né? Depois, Test of English as a Foreign Language, que é o TOEFL. Se vocês estão mais familiarizados, né? Provavelmente já devem ter ouvido falar. E depois nós temos o Test of English for International Communication, que é o TOIC. E por fim nós temos o Cambridge. Um, e o Cambridge, ele, na verdade, não é um teste, são vários testes, né? Que a instituição possui para poder testar desde o inglês básico até o inglês proficiente, super mega ultra avançado, né? Uh, geralmente o preço varia muito, porque como são testes internacionais, os testes eles vêm no valor da moeda local deles, né, e daí depende muito de quanto, quanto que vale essa moeda para a nossa naquela data, mas geralmente é cerca de R$ 675, reais, e eu vou falar um pouco mais sobre Cambridge Cambridge nesse, nesse slide, depois a gente vai passar para os outros três, né. Então, o Cambridge como eu falei, ele avalia são vários testes, né, que podem avaliar desde níveis iniciantes até os mais avançados. É, o Cambridge, como é uma instituição inglesa, ele usa o Quadro Europeu Comum de Referências para Línguas, né? O que é isso? Então, lá na Europa, como vocês sabem, tem muitos países, cada país falando uma língua diferente, né? Então, eles criaram esse quadro porque eles pudessem avaliar, então é, os diferentes níveis de conhecimento para cada uma das para cada um para cada parte de uma que envolve dentro de que envolve uma língua, né? Então, por exemplo, quais são as partes da escrita que, que são consideradas nível básico, né? Ou fala, leitura, compreensão oral, né? Então, quanto você entende o outro? E e eles têm então uma, esse quadro de referência, ele tem três letras. Né, que é a A, B e C. Então, e tem dois números, né, que é a 1 e 2. Então, nós temos, por exemplo, par, as classificações mais iniciantes, que a gente chama de A1 e A2, né. Então, nível A1 é o bem básico, bem iniciante. Depois nós temos o A2. Nós temos os níveis intermediários, que são o B1 e o B2, e temos os níveis avançados, que são o C1 e o C2, né o próprio C1 já é um avançado, né? Mas o C2 é como se você falasse a língua como um nativo e não só falasse, né? Mas como que você tem uma compreensão total no nível praticamente como de um nativo, seja de leitura, seja de escrita. Então, é um teste que usa que usa tudo. Geralmente, o, o teste do Cambridge é um teste mais elaborado, né? Eu fiz o teste, <laughs> por isso que eu vou falar um pouco mais, porque essa é a certificação que eu possuo, eu possuo um CEI que é esse aqui, CAE, né, que é o dia avançado, e eu fiz o teste, vai fazer, nossa, já faz seis anos já, faz um tempinho, e, então assim, são geralmente dois, dois, três dias de teste, né, dependendo de como tá esquematizada a, a prova, é um teste bem denso, tem que estudar bastante, mas a, a a vantagem do Cambridge é que ele é um teste que ele não tem prazo de validade. Como nós vamos ver, os outros três testes, eles têm um prazo, né? Então, eles custam mais ou menos o mesmo valor no Cambridge, né? Às vezes, só um pouco menos, estão cerca de assim, 590 reais, algo nesse sentido. E eles têm validade ah. de dois anos. Mas, esse, a, mas é a pergunta, né? Onde é que a gente usa, então, o Cambridge, né? O Cambridge, ele é aceito pelos. Por quase todas as instituições do mundo, né? Então, você pode usar ele tanto para trabalho, como vocês podem ver aqui, nós temos, uns, ele tem uma certificação de professional, né? Para negócios aqui, business, que vai desde o nível intermediário até o nível avançado, né? Então, você tem um teste de inglês para business de B1, né? De intermediário 1, por assim dizer. Você tem um teste de business para intermediário 2, que é o B2. E você tem um teste de business avançado, que é o C1. Então, não sei se vocês lembram que eu comentei na, nas outras aulas, né, que assim, às vezes a gente fala, ah, você é fluente em inglês, né, e a pessoa imagina a fluência como ter um nível de inglês avançado, e não tem nada a ver uma coisa com a outra. E é por isso que o teste da Cambridge, né, ele comprova essa minha <laughs> explicação, que tem vários, que tem vários certificados para cada nível. Por quê? Porque você pode ser fluente em qualquer nível, né? Então, você pode ser fluente tendo um nível nível básico, você pode ser fluente, tem um nível intermediário, o que que vai depender isso? Vai depender se você se adequa, se você tem um reconhecimento, se você, por exemplo, consegue escrever como uma pessoa que tem um conhecimento básico, se você consegue entender frases de iniciante, né, se você consegue interagir dentro daquele quadro ali, né, que tem a ver com aquele nível. E... E assim é muito legal você poder fazendo esses testes, né? Se você tem essa oportunidade, o CAT, o PET o FCI, né? Que são esses três primeiros do Cambridge aqui, são muito legais. O FCI ele é muito usado para no mercado de trabalho, às vezes você quer numa empresa e tudo mais, eles já aceitam o FCI, é bem visto, né? Esse tipo de certificação, que é uma certificação já do intermediário para o avançado, né? É, mas eu acho assim que se você tem a oportunidade, é muito bom investir no CIE. Por quê? Porque o CEI é para que, se você quer estudar fora, né? O é CEI para muitas coisas, e mesmo para a prova de mestrado. Então, se você quer aplicar para mestrado ou doutorado, mesmo aqui no Brasil, você tem que fazer uma prova de inglês. E se você tem a certificação CEI, você não precisa fazer o teste de língua, né? Então, você, você só apresenta o seu, o seu certificado e você então vai fazer a, par, a prova específica da área da qual você quer fazer o seu mestrado o seu doutorado. Então isso é muito legal. Ele serve para várias coisas, né? Então serve, então o Cambridge serve para mercado de trabalho, né? Então esses aqui são gerais. É claro que a gente tem um específico para business. Ele serve para instituições de ensino superior, se você quer estudar fora do país. E ele serve também. Um, e ele, então ele serve para instituição de ensino profissional. E ele serve também para para que você possa fazer um mestrado ou uma pós, né? ou um doutorado, fazer uma pós. Ok? Mas aí você pergunta, por que então a gente fala mais sobre o TOEFL? Porque o TOEFL ele é mais aceito por instituições nos Estados Unidos e no Canadá, como nós vamos ver no próximo slide. né? Então, aqui nós temos os três, aqueles outros três que tem no slide anterior. Então nós temos o IELTS, o TOEFL e o TOEIC. Então, por que, que serve o IELTS? Né? Para quem quer sair do Brasil e mudar para Inglaterra, Inglaterra né? ou para algum país da. da da Grã-Bretanha, ou que que é, o que, que é estudar nessas universidades de lá. né? Ele é um teste que ele é, ele é, ele é para inglês geralmente avançado. Ele é bem difícil, porque para você estudar numa instituição de ensino superior em outro país, você precisa ter um vocabulário, uma escrita, né? para você poder acompanhar o curso da maneira adequada. Então, o preço é entre 200 e 300 dólares. né? É uma, a duração do teste são 160 minutos e mais 15 minutos de teste oral. O resultado sai em 13 dias. Tem centros autorizados. estão aqui no Brasil, todos esses testes têm centros autorizados aqui no Brasil. Sim. E a validade do teste é de dois anos. Significando que, depois que você pegou o seu resultado, dois anos depois ele não é mais válido. né? Depois nós temos, então, o TOEFL. E, então, como eu falei é para você se candidatar à universidade nos Estados Unidos ou no Canadá. O preço é de 160 a 250 dólares, a duração do teste são 270 minutos, o resultado sai em 10 dias e também a validade de dois anos. E depois nós temos o TOEIC, né, que é uma certificação profissional, uma certificação para empresas e ele é dividido em dois testes. Então não é um teste, são dois testes. Então ele tem um teste de compreensão oral e escrita e um teste de oralidade escrita, né e daí cada teste vai ter esse valor entre 125 a 200 dólares, né? Então tem 120 minutos ou 80 minutos de duração, o resultado sai é entre 7, 15 dias e também a validade de dois anos. Eu vou voltar aqui porque a minha única ressalva é que o TOEFL é inglês americano, né? E o Cambridge é inglês britânico. E o que isso significa? Tem uma parte do Cambridge que é sobre listening, com que você escuta, né? e eles vão colocar geralmente pessoas com sotaques bem fortes daquela região então se você não está familiarizado ou se, é muito, ou se você tem dificuldades com sotaques diferentes daquele que você está habituado tome muito cuidado né ou então se você quer estudar e entender outros sotaques você pode procurar vídeos no YouTube de pessoas falando naquele local né de jornais de pessoas falando naquele local que ajudam bastante porque tem dependendo da região o sotaque é bem complicado né, de se entender se você está acostumado com outros tipos de sons e outro tipo de sotaque, ok? Então era isso que eu queria falar um pouco sobre certificados. A minha dica é, é espera um pouco, né? Porque é um é um investimento é um investimento, mas é um investimento relativamente caro e é um investimento que exige muito estudo e muita dedicação para você tirar, né? É, são provas densas, são provas complicadas. Então assim é, e cada certificado depende daquilo que você quer fazer. Então, se você quer estudar nos Estados Unidos, é óbvio que o seu certificado vai ser o TOEFL, né? Porque a maioria das instituições de ensino superior lá requerem o TOEFL. Né? Se você quer uma certificação para a vida, né? aí você usa o Cambridge, né? Que é como eu falei, você pode usar para prova de mestrado, doutorado no Brasil, você pode usar no trabalho, você pode usar para ir para uma universidade fora. Aí o que você tem que ver é se nos requerimentos daquela instituição de ensino eles aceitam. Né? Isso é uma coisa importante. Uh, então é isso. Vocês veem o que vocês querem fazer com seu inglês, <laughs> né? E, e veem qual desses certificados é, tem mais a ver com os seus objetivos, né? Eu acho que o certificado é sempre legal você ter, porque você nunca sabe né, o que vai acontecer ou quando você vai precisar. Então, eu acho que é interessante. Pensar nessa possibilidade, assim, de você ter um certificado à mão já, né? Se a pessoa virar para você e falar, você tem um certificado, você tem um certificado. E uma vez me perguntaram, por exemplo, essas escolas de inglês, né? Que eles emitem certificados. Eles podem emitir certificado de curso, o que isso significa? Que eles podem comprovar que você fez um curso de uma determinada carga horária, né? Mas certificados que são utilizados em instituições de ensino. Né, ou ou para ou empresas internacionais, são esses. Então, é, você faz o curso de inglês, né, para que você possa adquirir as habilidades e competências, mas o certificado é o que vai comprovar que você adquiriu essas competências e habilidades durante esse período de curso. Sim. Então, quando vocês veem o certificado de uma escola, é só um certificado de que você fez o curso. Né, mas não é um certificado internacional para uma instituição de ensino, ou para um mestrado, ou ela não é válida para isso, né? Ok? Vocês têm dúvidas, perguntas sobre certificados? Tem algo mais que vocês gostariam de saber? Coloquem embaixo nos comentários, né? Toda vez que termina a aula, eu vou nos comentários, eu dou uma lida em tudo. Eu quero saber o que, que vocês estão sentindo, eu quero saber o que, que vocês têm dúvidas, o que vocês querem aprender sobre inglês, ok? Então, eu vou tentar trazer aí as sugestões que vocês que vocês me derem. Então, vamos para a aula de hoje. Né? A nossa aula de hoje é a lesson 8 do nosso livrinho, aí do English Connect. Se você está com o material à mão. E essa aula, ela, ela fala então sobre o lar, né? Home é o lar. E o at é a preposição em, né? Então, em casa, at home. E para quem quer acompanhar no livro, né? Essa lição se encontra na página 16 do manual. Ok? Lesson 8. E daí a pergunta da lição é: Where do you live? Né? Where do you live? Onde você mora? Né? E vocês, onde vocês moram? Como eu já disse, eu sou aqui de São Paulo, pelo meu sotaque também dá para ver, né? Que às vezes eu dou uma puxada no R. Ou um porta, né? E vocês, de onde vocês são? Eu sei que tem gente aí de Goiás, né? Que eu dei uma olhada, eu sei que tem gente aí de Muguaçu me assistindo, né? Um beijo pessoal de Muguaçu, aqui do lado de São Paulo. E. Então, coloquem aí embaixo, de onde, onde vocês moram? Where do you live? Então, aqui nós temos os nossos objetivos da aula de hoje, né? Então, vamos ver o que, que eles querem que a gente aprenda. Então, nós temos aqui: Objective number one. I will learn to describe where I live. Então, eu vou aprender a o que? Descrever onde eu moro. Where I live. 2. I will learn to ask where you live. Então, eu iria aprender a perguntar: ask, aonde você, you, mora, live. E object number, number three, I will learn to talk about why I like or don't like living where I live. Então eu irei aprender a falar sobre, né? Talk about, falar sobre why I like, porque eu gosto or don't like, não gosto. Living, de morar, né? onde eu moro, de viver onde eu vivo, onde eu moro, né? Ok? Então, sim, o verbo live serve tanto para viver quanto morar. Então, se eu quero falar, eu vivo em São Paulo, eu moro em São Paulo, é a mesma frase, I live em São Paulo, vale para os dois sentidos, ok? E daí a gente tem aqui a nossa parte de gramática. Hum. Hoje nós vamos ter, então, essas preposiçõezinhas aqui, né? Desculpa. Tá bem? Seco. Deixa eu pegar um gole de água aqui. Um, a gente vai ter essas preposições, que é o on e o in. E preposições, geralmente, são uma das coisas mais complicadas nos, quando você está aprendendo um idioma, né? Porque preposição tem muito a ver com a visão de mundo da pessoa. Então, eu proponho que vocês decorem, né? Eu vou ter dois slides mais para o final... Falando sobre o uso dessas preposições, né? E as regrinhas ligadas a elas. Ok? Então, licencinha. Ah, melhorou. Então, aqui a gente tem. Onde você mora, né? Where do you live? E daí nós temos a resposta, né? I live on. 251 West Third Street. Então aqui seria eu vivo no número, né, 251, na rua Street West Third. Ok? I live on e daí você tem que depois desse oh, então colocar o número da casa, nome da rua e o street vai lá para o final. A gente vai dar uma olhada nas palavrinhas, a mesma coisa serve para avenida também, ok? Toda vez que você fala o nome de uma rua, o nome de uma avenida, você coloca o nome primeiro e depois street or avenue. É o contrário do português, né? A gente fala rua, blá, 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 ok? Próximo. Do you like living there? Do you like living there? Então, você gosta, né, de morar lá? Ok? There. There é uma palavra engraçada em inglês, viu? Porque ela tem um sentido de lá e tem um sentido de aí, ok? Então a gente tem here, que é aqui, mas se eu quero falar, por exemplo, você gosta de morar aí? Eu uso there, e there também é lá, né? Então serve para os dois, ok? Do you like living there? Você gosta de morar aí? Ou você gosta de morar lá? E a pessoa responde: It's. Não. Então, sim, né? Yes or no. Uma pergunta de sim ou não. Yes, I like. No, I don't like. Ok? Depois nós temos: Why do you like living there? Why do you like living there? Por que você gosta de morar aí? Olá. E daí a pessoa responde o seguinte. It's in a safe part of Philadelphia. Então, it's, né? Está, se encontra, né? Quem que é esse it? Esse it é a casa onde você mora, o seu apartamento, né? A sua residência é esse it. Então, it is, então, está, né? In, em, uma safe segura, né? Então uma safe part, uma parte segura da cidade de Philadelphia. Sim, Philadelphia. My home is noisy. Então minha casa é barulhenta. Noisy. My home is noisy. I like. Eu gosto ou I don't like. Living there because it's lively, sim? Lively, agitada, ativa, né? Tem muita vida, muito movimento, né? Lively, sim? Quem mora aqui mais para o centro de São Paulo, por exemplo, tem muita ação, muito movimento. Eu, I don't like, <laughs> mas eu já moro numa região que tem, que já é mais tranquila. Então aí eu gosto, mas mas mais perto do centro, Mas, geralmente perto do centro das cidades, são, são sempre lively, né? E noisy. Ok? Alguma dúvida? Então, como eu falei, o on e o in eu vou falar mais adiante. Então, não se preocupem com essa parte agora, tá bom? Então, agora nós temos o nosso vocabulário de hoje. Sim, nosso vocabulary. Nós temos places e nós temos adjectives to describe places. Então, nós temos os lugares e os adjetivos para descreverem esses lugares, ok? Então, places, we have city, city. Se você ainda tem dificuldade com esse irã, né, que é muito comum, não se preocupe, você pode falar city, city. Ok? Também é correto. Então, city, geralmente se fala em England, né? City. E se você quer uma coisa mais americana, city. Depois nós temos town town. Sim. Depois nós temos village, village, depois nós temos neighborhood, neighborhood. Neighborhood. Depois nós temos. Street. Street. Avenue. Avenue. E road. Road. Ok? Então, city e town são a mesma palavra para cidade. Qual a diferença entre elas, né? Que uma city, ela é maior e mais importante do que uma cidade, do que um town. Não, as duas são cidades, do que um town. Então, um town geralmente é uma cidade menor e o city é uma cidade maior e mais importante daquela região. Ok? E daí nós temos, então, o village. E o que, que é um village? Village é um vilarejo, né? Isso aqui é um village. Depois nós temos neighborhood. Que é o bairro onde você mora, onde você reside. Nós temos street, nós temos a rua, nós temos avenue, avenida e o road, né? Que road geralmente é estrada, ok? Estrada, caminho, estrada. Sim? Alguma pergunta? então aqui nós temos adjetivos para descrever, né, os, esses lugares. então um lugar pode ser o quê? ele pode ser safe or unsafe, sim. ele pode ser seguro ou não seguro, né? professora, por que não seguro e não é, perigoso? porque perigoso em inglês é dangerous, ok? dangerous, perigoso. então safe e unsafe então é seguro e não é seguro nós temos quiet e noisy então quiet silencioso noisy barulhento nós temos not crowded e crowded então not crowded é um lugar que não tem muita gente tá bom então, crowded é quando tem muita gente tudo junta. É um crowd, ok? Então, not crowded, sem aglomeração de pessoas, né? E crowded, com várias aglomerações de pessoas, com muita gente, né? Um ambiente que tem muita gente dentro de um ambiente só, é crowded. Depois nós temos historic e new. Então, historic é um lugar histórico e new é um lugar novo. Sim, historic, new. Nós temos, então, peaceful, peaceful e lively. Então, peaceful é aquele lugar que é calmo, né? Mas que você encontra paz. É um lugar peaceful. Vocês têm alguma palavra para isso em português? A gente não tem, né? A gente tem peaceful. É um lugar tranquilo. Tranquilo, isso, tranquilo. Tranquilo é uma excelente palavra, né? Então, aqui calmo e aqui tranquilo, né? Tranquilo tem mais a ver com essa questão de não tem muita coisa acontecendo, né? E lively, então, é um lugar bem agitado, né? Com muita vida, né? E depois nós temos beautiful e ugly. Então, beautiful é um lugar bonito e ugly é um lugar feio. Então, vamos repetir todas essas palavras juntos? Então, aqui nós temos, nessa primeira coluna aqui, places. Depois nós temos serene Town, Village, Neighborhood, Street, Avenue, Road. Ideino's adjectives to describe places. Nostemos safe, unsafe, quiet, noisy, not crowded, crowded, historic, new. Peaceful, lively, beautiful e ugly. Ok? Vocês têm alguma dúvida, alguma pergunta? coloque aí embaixo. Ok? Então, deixa eu tentar descrever te onde eu moro. So, I live in the city of São Paulo. Um, I live in a safe, quiet, beautiful place. Sim? Bom, agora é quiet. Que como eu moro perto de uma avenida, costumava ser muito noisy. <laughs> Mas devido à quarentena, melhorou bastante o barulho aqui na região. Sim? OK? Então vamos para o próximo. Aqui nós temos então a nossa conversation do dia. Sim. A and B. E nós temos aqui, eu vou ler pra gente. Vamos lá, acompanhe. Where do you a, Where do you live? Onde você mora? I live on 231 Baker Street. Do you know that area? It's in a lively part of Jackson. Oh, yeah. Do you like living there? Not really. My house is small and there's a lot of traffic. It's pretty noisy and not very safe. That's too bad. I live on one thousand. Vocês podem falar 1612, você pode falar 1612, que é o mais comum, tá bom? Vamos recomeçar. That's too bad. I live on 1612, Orange Grove Road. It's in a historic part of Gulfport. Oh, yeah. How do you like it? I love it. The neighborhood is quiet. And the houses are old and beautiful. That sounds nice. I'd like to move to a place like that someday. Ok? E daí eu coloquei uma pergunta aqui do lado. Então, vocês viram o nome da rua? Tem um personagem muito famoso, né? Que mora, que de acordo com a, a, os livros, né? A, ele morava então no 221B Baker Street. Vocês sabem quem é esse personagem? Who lives quem mora, né? Quem mora aqui nesse endereço? Eu vou dar uma dica para vocês, hein? vai ficar muito fácil. É, a dica é: ele fala, é elementar, meu caro Watson. Conseguiram saber, adivinhar quem é esse, esse personagem? É o nosso querido Sherlock Holmes, sim? Então, ele é um personagem fictício. Né? É claro que em, é, em Londres, que é onde se passa a né, história, onde ele, por, ele moraria, né? existe então a rua Baker Street e nesse endereço tem lá o museu Sherlock Holmes. Eu nunca fui para Londres, né? mas um, não é minha pesquisada tem muita gente que eu conheço já foi para lá, então eles falam que tem um museu lá Sherlock Holmes baseado no, nos livros do Sir Arthur Conan Doyle, né? que foi quem escreveu então o personagem. Mas o endereço não é histórico, viu? <laughs> Porque o personagem é fictício, ele nunca existiu de verdade. Ok? Mas esse é o address do nosso querido Sherlock Holmes. Então, address é o endereço, né? Address, endereço. Ok? E daqui eu coloquei uma formulinha para a gente lembrar como falar onde que a gente mora, né? Então, a gente vai falar o on, a gente vai colocar o número, e depois no número, a gente vai colocar o nome da nossa rua ou da avenida onde a gente mora. E depois a gente coloca street, se é uma rua, e avenue, se é uma avenida. Ok? Alguma dúvida? Algo que vocês gostariam de perguntar? Coloque aí embaixo. Então vamos dar uma olhada na nossa conversa. Ok? Então aqui nós temos: Where do you live? Né? Onde você mora? Ah, eu moro, I live na rua Baker Street, 231. Sim? Do you know that area? Então, você conhece essa área? Ok? It's in a lively part of Jackson. Então, é numa parte ativa, né? Viva de. Jackson. então Jackson provavelmente é a cidade onde ele mora, né? Ou pode ser até um distrito da cidade, algo nesse sentido. Mas a gente sabe então que a rua é a Baker Street. E Jackson é a parte maior dessa rua, né? Pode ser o bairro, pode ser a cidade. Ok? depois a pessoa fala, oh yeah. Ah, é? Do you like living there? Você gosta de morar lá? Not really. Então, not really é tipo... Um, depende, né? Não muito. Not really. Não muito. Seria a tradução mais adequada, né? O literal seria não realmente. Mas a gente não usa essa expressão em português, né? Então, a gente falaria não muito. Né? Não muito que a gente falaria. Not really. Ok? Depois, my house is small. Minha casa é... Pequena, and there's a lot of traffic. E tem muito. Hum. E aí, qual que é essa palavra traffic? Essa é uma palavra tricky, né? Porque traffic a gente vai traduzir como tráfico ou trafego. Qual das duas? Coloca embaixo a sua resposta, eu quero saber. E qual, e qual a diferença entre essas duas em português, em tráfico e trafego, né? Então aqui é traffic, mas é tra pegou. Parabéns para você que escreveu a resposta certa. Tá bom? Então tem muito tráfego de carros, de veículo, ok? Tráfego é o de drogas. E tráfego é a passagem de carros de veículos. Ok? Então ele fala: it's pretty, noisy and not very safe. Então, pretty noisy é muito barulhento. Uhum. Muito barulhento. Pretty. Pretty, pode ser, vocês já viram pretty como bonito, né, provavelmente, naquele filme Pretty Woman, né, uma linda mulher da Julia Roberts, né? Mas pretty nesse sentido é um sentido de muito, OK? Pretty noisy, tipo é bem barulhento, OK? And not very safe. E não é muito seguro. Não muito seguro, not very safe. OK? Ok, recebi uma pergunta aqui. Qual a diferença entre road e street? Então, road é estrada, tá bom? Aqui é talvez pode ser confuso, né? Talvez em outros lugares. É Desculpa a minha ignorância, às vezes eu acho que. Talvez em outros lugares do Brasil, street and road pode ser parecido, né? Estrada é o, é o largo, né? O largo, road. Então, por exemplo, quando você pega. Quando você vai para a praia. Né? por exemplo, você vai para o interior, você pega um road, tá bom? Ah, mas professora eu já ouvi highway, também tem highway, né? Mas é isso que quer dizer, são duas palavras para esse tipo de, de pista expressa, né? Isso é um road, uma pista expressa, ok? Bem grande que vai levar você para outra cidade, então isso é um road. Fez sentido? Atendi a pergunta? Ok. Então vamos continuar aqui. Ei, hey, that's too bad. Ah, oh, isso é muito ruim, né? That's too bad. Isso é muito ruim. I live on 16, 12. Então, quando a gente tem um número, né? Que é a partir dos mil, a gente pode colocar de dois em dois. Então, eu posso falar, se for, por exemplo, mil e doze, né? Eu coloquei 10, 12, E no caso aqui, a gente então fala... 16 e 12. Então a gente fala 16, 12 Orange Grove Road. Ok? Então, is in a historic, historic part of Gulfport. Então, está localizada numa parte histórica de Gulfport. Ok? Oh, yeah! How do you like it? Ah, sim! Como que você, né? Você, você gosta? Como que você gosta desse lugar, né? I love it. Eu amo, né? The neighborhood is quiet. Então, o bairro é silencioso. And the houses are old and beautiful. E as casas são velhas, né? Antigas e bonitas. That sounds nice. Né? Então, isso me parece muito, muito legal, né? Nice, legal. I'd like to move to a place like that someday. Então, I'd like, é, eu gostaria. Lembra que a gente falou sobre isso? Então, I'd, esse D é de would, né? De W-O-U-L-D, né? Então, I'd like to move to a, to a place. Então, para ir mudar, né? To move. Então, move é mover, mas também é se mudar. Então, quando você está mudando de uma casa, você fala que você está moving, né? Mudar para um lugar to a place like that, como esse, someday, algum dia. Ok? E vocês, onde que vocês gostariam de morar aí? Qual que é o lugar do sonho de vocês? Hein? Eu gosto de lugares que são quiet, que são peaceful, que são not crowded. Uh, Gostaria muito de morar em um lugar historic, safe e beautiful. <laughs> Sim, mas tem gente que gosta de morar em lugares bem agitados não... e lugares novos, né? Gostam de coisas novas e tudo mais. Isso não é o meu perfil. É... Mas esse seria o meu lugar ideal, assim. E geralmente numa cidadezinha do interior, talvez. Aqui de São Paulo, eu gosto bastante do interior. Ok? E vocês? Onde vocês gostariam de morar? Bom, então aqui está a nossa conversa de hoje, é, eu falei que ia falar um pouco sobre In-On, -in né? mas eu acredito que eu vou deixar para a próxima aula, essa parte, porque vai exigir bastante tempo, então só para resumir, né, tudo que nós falamos hoje, é, eu falei um pouco sobre as certificações, né, tem esses quatro certificados que são os principais, então é o IELTS, o TOEFL, o TOEIC, e os certificados da Cambridge, né? Então, a Cambridge, que é uma instituição de ensino inglesa, né? Eles têm certificados para inglês como língua estrangeira. São vários que abrangem desde os níveis iniciantes, né? Até o nível mais elevado de conhecimento do inglês, né? Que é o C2. Então, lembra que eu falei do quadro europeu comum de referência para línguas, né? Que ele vai do A1, A2, B1, B2, C1, C2, sendo o A1 o mais básico e o C2 o mais avançado. Né? E daí o Cambridge ele, ele não tem prazo de validade, então você fez uma vez o teste. É claro que você pode refazer se você não gostou da sua nota, né? Então você quer um certificado maior, você quer refazer o teste, você pode, mas ele não tem prazo de validade. Uma vez que você está satisfeita com o resultado alcançado, aquele documento vai ficar sempre com você, né? E você pode usar ele então para o trabalho. Muitas, muitas, muitas empresas aceitam o Cambridge, né? Gostam que você tenha o Cambridge, porque ele é um, ele é um exame extremamente completo, né? É, você pode usar para escolas, assim, tem muitas instituições de ensino fora do país que aceitam Cambridge, né? Se você quer ir para uma universidade de ponta, né, tipo Oxford, ou mesmo a Cambridge University, né? É, e se você conseguir, você me avisa, <laughs> porque então, é muito legal, né? Alguém que vai estudar lá. É... Elas aceitam, é claro, então elas exigem esse tipo de certificação. E é claro, aqui mesmo no Brasil, se você quer fazer uma prova para mestrado, doutorado, você. Eles, eles deixam você pular, né? Não fazer a prova de proficiência no idioma se você tem, por exemplo, o CEI, que é esse certificado aqui, ok? Dos outros certificados tem uma validade de dois anos, então, ou seja, você paga uma vez, depois, daqui dois anos, se você precisar novamente, você tem que pagar. É, e o que eu falei para vocês é tem vários outros certificados, é legal vocês verem qual é o objetivo de vocês com o certificado, né? Então, se vocês querem estudar fora, se querem morar fora, o que vocês querem fazer? E daí vocês podem escolher o tipo de certificado que mais se adequa ao seu objetivo. Falamos então sobre estar em casa, né? Onde você mora? Aprendemos a falar um pouco sobre o nosso endereço, sobre quais são os adjetivos que nós usamos para descrever o lugar, né, Onde nós moramos? E falamos então um pouco sobre a nossa conversation. Então, a aula que vem a gente vai ficar então com o in e o on, ok? E eu vou trazer mais exercícios da aula 8 que estão no livro também. Então, não se preocupem. Eu agradeço muito a participação de vocês. Agradeço que vocês estejam comigo aqui todos os sábados e eu desejo a vocês um excelente final de semana, né? E que vocês fiquem seguros, que se protejam. E vocês também possam ter uma excelente semana, né? Aproveitem para escutar inglês durante a semana, durante o final de semana, deem uma treinada aí e semana que vem a gente se vê. Tchau, um beijo a todos.